De volta com as notícias policiais aqui no VG. No Vale do Jequitinhonha, um dos suspeitos pelo assassinato de um jovem na cidade de Itinga, ele foi preso. Segundo a polícia, a vítima usava tornozeleira eletrônica. O Fantoni Pesso tem outras informações sobre esse caso para a gente aqui, né, Fantoni? Vem lá de Itinga a informação. Ele comece de volta a gente para poder falar de pessoas envolvidas em crimes contra a vida que foram presas. A polícia militar dobrou, desdobrou e virou a madrugada, à noite, até conseguir prender o suspeito, um dos suspeitos por esse homicídio. Ontem, um cidadão que usava tornozeleira eletrônica, ele foi assassinado por disparos de arma de fogo no bairro Planalto, na cidade de Itinga, no Vale do Jequitinhonha. Segundo informações, duas pessoas em uma motocicleta se aproximaram da vítima. Uma delas sacou a arma e efetuou os disparos. A vítima, inclusive, foi levada com vida ainda até a unidade hospitalar, né, para atendimento de urgência na cidade de Itinga, mas infelizmente não houve tempo de salvar a vida da pessoa. O cidadão morreu. E a polícia recebeu essas informações e começou a procura aqui, procura ali. Houve a necessidade de equipes da Polícia Militar de Araçuaí deslocar até Itinga para auxiliar nas buscas. E aí chegou-se primeiro a identificação do mandante, de um possível mandante do crime, que era uma pessoa que está em disputa por território para o comércio de entorpecentes com o irmão da vítima. Então foi identificado primeiro esse mandante e a partir daí foi identificado também um outro suspeito de participação nesse crime e a polícia chegou até esse cidadão com as informações e é aquilo que a gente sempre fala. O curió cantar, a polícia vai trabalhar. O curió cantou, a polícia localizou esse cidadão, mais a arma de fogo. Ele foi preso em flagrante, Nicomedes, encaminhado à Delegacia de Polícia Civil em Araçuaí. Vai ficar os cuidados do Dr. Ciro Roldão para tentar determinar quem mais participou desse crime e ratificar aí se realmente o assassinato desse cidadão que estava em liberdade condicional, vigiada, se é tão somente a questão da disputa pelo tráfico de drogas ou o que mais aconteceu nesse crime. Então, Nicomedes, mais uma pronta resposta da polícia. O melhor é que o crime não tivesse acontecido. Mas se aconteceu, o que se espera é a resposta e a polícia conseguiu, evidentemente, com a ajuda da população ou dos recursos que tem, prender o suspeito, o primeiro suspeito. Ah, determinado enredo de crime, né, Fantoni? A contação do caso nos leva a crer que alguns homicídios são muito difíceis de serem evitados, né? Prevenidos, né? Acaba que a polícia tem que fazer esse trabalho de rescaldo, né? É conter e ir atrás de quem praticou o crime. O correto, o mais legal seria dizer assim, ninguém mata ninguém, né? Mas, infelizmente, não podemos dizer isso na nossa região. Obrigado, viu, Fantoni? Paz para Itinga, meu amigo. Paz para Itinga.